Okay. Sejam todos muito bem-vindos à solenidade de posse do novo diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEL, Elvio Neves Guerra. Informamos aos que participam pela plataforma Microsoft Teams a importância de manterem seus microfones desabilitados durante toda a cerimônia. Ressaltamos que esta cerimônia está sendo transmitida ao vivo pelo canal da ANEL no YouTube. Presentes nesta solenidade, o Ministro de Estado de Minas e Energia, Bento Albuquerque, o Diretor-Geral da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEL, André Pepitone da Nóbrega, o Diretor-Empossado, Elvio Neves Guerra, o Presidente da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, General Oswaldo Ferreira, os Diretores da ANEL, Sandoval Feitosa e Efraim Cruz, os Secretários do Ministério de Minas e Energia, Secretária Executiva, Marisete Pereira. Secretário de Energia Elétrica, Rodrigo Limpe. Secretário de Geologia, Mineração e Transformação Mineral, Alexandre Vidigal. Secretário de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, José Mauro Coelho. Secretário de Planejamento e Desenvolvimento Energético, Paulo César Magalhães Domingues. E o chefe de gabinete do ministro, José Roberto Bueno Júnior. Agradecemos também a presença e registramos do presidente do Conselho de Administração da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, Rui Altieri. Contamos ainda com as presenças dos dois superintendentes que atuaram como diretores substitutos da ANEL, Júlio César Ferraz e Cristiano Vieira. Registramos e agradecemos ainda as presenças dos familiares e amigos do diretor Elvio Guerra, entre eles o ex-diretor-geral da ANEL. José Mário Abdo, o reitor da Universidade Federal do Amazonas, Silvio Puga. Acompanhando e prestigiando esta cerimônia virtualmente, encontra se o diretor-geral do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, Luiz Carlos Siochi, o presidente da empresa de pesquisa energética, EPE, Tiago Barral, os superintendentes e demais servidores da ANEL. Inúmeros dirigentes e representantes de empresas e associações do setor elétrico, aos quais agradecemos a participação. Convidamos a todos para acompanharem o vídeo do Hino Nacional Brasileiro. Virando as margens plácidas, de um povo heróico brado, retumbante, e o sol da liberdade, raios, rolos. Convidamos o superintendente Cristiano Vieira, da Superintendência de Regulação de Serviços da Geração da ANEL, para a leitura do discurso da diretora Elisa Bastos. Mensagem da diretora Elisa Bastos. Inicialmente gostaria de cumprimentar o Ministro de Minas e Energia Bento de Albuquerque, em nome de quem cumprimento a todos os presentes a cerimônia de posse do Diretor Elvio Neves Guerra. Caro Elvio, compromissos anteriormente assumidos impediram-me de cumprimentá-lo pessoalmente neste dia tão especial, mas faço absoluta questão de externar ao eminente amigo minha grata satisfação por vê-lo retornar a Nel. Certamente, você virá de muitos. O bom filho a casa torna. Mas devo acrescentar ao ditado o meu desejo de que seja, para você e para a casa, um feliz e profícuo retorno. Todos sabem que o Elvio tem uma longa ligação profissional e afetiva com a agência. São muitos na ANEL os que puderam atuar e aprender com ele ao longo de sua gestão como superintendente. Gestão que teve como norte privilegiar o trabalho coletivo e a diversidade das equipes. Pessoalmente, tive a honra de contar com a orientação do Elvio na banca de avaliação do meu doutorado. E suas contribuições foram extremamente importantes para o aperfeiçoamento do meu trabalho. A generosidade em compartilhar conhecimento e incentivar a formação técnica das equipes é certamente uma de suas marcas. Traço que também confirma e desvela a natureza do eterno professor. Seria redundante retomar o brilhante currículo acadêmico e profissional do diretor Elvio. Mas importa destacar sua vasta experiência no setor elétrico e seu profundo conhecimento da institucionalidade da agência. São poucos os que dominam um setor com tanta maestria e que conhecem os inúmeros e enormes desafios que a ANEL precisa enfrentar para cumprir sua missão. Tenho certeza que, com a sua experiência e reconhecidas qualidades morais e intelectuais, desempenhará com segura eficiência um mandato firme e bem orientado. Seja bem-vinda. Convidamos para fazer uso da palavra o diretor Daniel Efraim Cruz. Estava só, doutor Elvio, replicar o discurso da doutora Elisa, já estava bem adequado. Primeiramente, cumprimentar o nosso excelentíssimo senhor ministro de Estado de Minas e Energia, almirante Bento Albuquerque, o qual peço licença para que também, em nome da doutora Marizete cumprimente todos os demais membros do Ministério de Minas e Energia. Em nome do nosso diretor empossado, doutor Elvio, também peço licença ao nosso Dr. André Peptoni para cumprimentar todos os demais diretores da casa e os nossos excelentíssimos funcionários da ANEL, que nos motiva a cada dia mais a fazer um trabalho em prol de um setor elétrico mais justo e mais equilibrado. Também cumprimentar o nosso presidente da Câmara de Comercialização, doutor Rui Altieri o qual é um parceiro eterno aqui dessa casa, e também egresso aqui da nossa casa. Cumprimentar o doutor Luiz Sioque, é diretor do Operador Nacional do Sistema, que nos acompanha de forma remota, assim também como o doutor Thiago Barral, presidente da EPE, duas figuras ilustres do setor elétrico, e também muitos parceiros aqui da Agência Nacional de Energia Elétrica, o qual aqui também nós agradecemos de coração toda a parceria e também cumprimentar todos os empregados da nossa casa e os demais que nos assistem por meio virtual da cerimônia de posse do nosso diretor empossado doutor Elvio Guerra as palavras doutor Elvio a gente, igualmente a doutora Elisa citar o seu currículo acadêmico não se torna nem um pouco necessário frente à sua trajetória aqui na agência né mas não só a trajetória, mas pelo que todos nós escutamos aqui da sua atuação durante todo o tempo que o senhor teve na casa. Melhor escolha, ministro, o senhor não poderia ter feito, principalmente no momento como esse que nós estamos vivenciando, em que o setor elétrico precisa de robustez e principalmente de pessoas com a capacidade e com a resiliência de enfrentar problemas como os que nós estamos enfrentando e que o senhor aí no comando da do Ministério de Minas e Energia tem atuado de forma brilhante e ter trazido para o nosso ambiente essa construção sempre a quatro mãos, respeitando naturalmente cada uma das governanças, mas hoje a gente trabalha em conjunto e em conjunto a gente vê excelentíssimos resultados aí para o setor elétrico brasileiro. Então, doutor houve é, Guerra, eu só queria dizer da alegria que a gente está aqui hoje. Em lhe receber, receber. Perdemos um, um superintendente a convite do ministério. No primeiro momento ficamos chateados com o ministério, mas agora nos devolve um diretor. Então compensou aí com certeza eu não tenho dúvida. Então só dizer da nossa alegria. Seja muito bem-vindo. Eu cheguei aqui de fora nessa casa e posso atestar o carinho que todo o corpo, o corpo técnico dessa casa tem com o senhor. Então, seja muito bem-vindo. A casa já estava lhe aguardando, ansiosa, e o colegiado mais ainda, porque nós temos alguns abacaxis para descascar aí para frente. Eu tenho certeza que a sua experiência e a sua senhoridade poderá nos ajudar e muito. Gratidão, primeiro, por ter aceito o convite, e também gratidão, ministro, pela indicação de um nome com a envergadura do doutor Elvio, que, com certeza, só honra essa casa. Muito obrigado a todos, uma boa tarde. Tem a palavra o diretor Sandoval Feitosa. Eu não posso mais fazer, lançar a mão dos meus óculos, infelizmente. <laughs> Boa tarde a todos. Cumprimento inicialmente o ministro de Estado de Minas e Energia, Bento Albuquerque, também a é exemplo do doutor Efraim. Cumprimento a doutora Marisete e, em sua pessoa, todos os secretários do Ministério de Minas e Energia aqui presentes. Cumprimento também o doutor Elvio. Muito prazer, muita satisfação e muita alegria vê lo retornar à ANEL como diretor desta casa. Também, na sua pessoa, peço licença e cumprimento todos os diretores da agência, doutor Elisa, que está em férias, doutor Peptone e doutor Efraim Cruz. Também aproveito e cumprimento todos os servidores da ANEL, que, igualmente, é, na minha pessoa, estão muito felizes com o retorno do doutor Elvio. Com Partilhei com o doutor Elvio aqui desde 2005. O doutor Elvio é um pouquinho mais antigo, mas também eu fiquei um pouquinho a mais, né? de 19 para 20. Mas sempre tendo uma grande admiração pelo doutor Elvio, sempre conhecendo a sua característica de professor. Isso foi muito bem destacado aqui na carreira acadêmica que o doutor Elvio teve, mas principalmente da forma de relacionar-se com todos os servidores, sempre trazendo uma palavra acalentadora em momentos de turbulência, mas principalmente tendo a paciência de ensinar. O Dr Efraim já fez referência a todos que estão acompanhando, a posse do Dr. Elvio, eu gostaria de complementar com a presença do Dr. José Mário Ábido, o primeiro diretor-geral da Agência Nacional de Energia Elétrica, que está aqui presente para prestigiar o Dr. Elvio. E, meus amigos e minhas amigas, eh, temos desafios enormes aqui na agência e no setor elétrico como um todo. Eh, não... Vamos quedar de todos esses desafios, vamos enfrentá-los, mas sempre recebendo ajuda e uma boa ajuda, ela é muito bem-vinda. O Dr. Elvio deve lembrar-se quando ele saiu da ANEL e foi para o Ministério, eu fiz uma, uma previsão ou uma premonição, dizendo: Dr. Elvio, o senhor vai, mas certamente vai voltar. E não demorou muito. O ministro fez um grande gesto com esta casa. Temos a certeza que todos que se dedicam para essa agência fazem com muito comprometimento, com muita dedicação. Mas há naturalmente um tempo de aprendizagem, conhecer as rotinas, conhecer as pessoas, conhecer os processos. Dr. Elvio pula essa barreira, pula essa etapa porque conhece como poucos essa agência. Doutor Elvio e o doutor André estão na Anel, na ANEL há bastante tempo e a história de ambos se confunde com a história da ANEL. Ambos vieram para a ANEL logo assim que a agência foi criada. Então, conhecem com maestria a, todas as nossas rotinas, todos os nossos processos e muitas das pessoas que aqui estão. Também conhecem igualmente o setor elétrico, que o respeitam muito. Então a sua vinda agrega e agrega muito a esta casa e eu mais uma vez insisto da grande felicidade de vê-lo retornar a Neo. Não tenho mais a dizer simplesmente muito obrigado ministro muito obrigado doutora Marizete agradeço também ao presidente Jair Messias Bolsonaro e também ao presidente do Senado Davi Alcolumbre e o presidente da Comissão de Serviços de Infraestrutura senador Marcos Rogério que foram pessoas, instituições importantes nesse momento. Doutor Elvo, seja bem-vindo. Senhoras e senhores, passaremos agora a assinatura do termo de posse. E para assiná-lo, convidamos o ministro de Estado de Minas e Energia, acompanhado do diretor-geral da ANEL, e do diretor empossado da ANEL, Elvio Neves Guerra.

Senhoras e senhores, o diretor Elvio Guerra é engenheiro eletricista graduado pela Escola Federal de Engenharia de Itajubá, EFEI, em 1979, mestre em engenharia elétrica, também, pela mesma instituição, e doutor em Planejamento de Sistemas Energéticos pela Unicamp, no ano de 2001. De março de 2019 a outubro de 2020, ocupou o cargo de secretário-adjunto da Secretaria de Planejamento. E desenvolvimento energético do Ministério de Minas e Energia. Entre 2001 e 2019, trabalhou na ANEL, ocupando as Superintendências de Estudos e Informações Hidrológicas de Licitações e Controle de Contratos, de Concessões e Autorizações de Geração e de Fiscalização dos Serviços de Geração. Entre 2006 e 2010, foi presidente da Comissão Especial de Licitações da ANEL. Responsável pelos leilões de energia e linhas de transmissão. Com a palavra, o diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica, Elvio Neves Guerra. Bem, ministro. Eu quero iniciar quebrando o protocolo. E quero quebrar o protocolo para cumprimentar inicialmente a Iara, a minha esposa. E a Yara trabalha na área de saúde, com o general Ferreira, que me honra com a sua presença. E como ela trabalha na área de saúde, eu pedi para ela ver se ela poderia arrumar algum produto, alguma droga, algum algum remédio que enxugasse lágrimas. O máximo que ela conseguiu foi esse pacotinho de lenços. Eu vou tentar não usar todos. É, eu tenho, ministro, muitas razões para saudar o ministro Bento Albuquerque. E vou me restringir a três delas. Primeiro, pela oportunidade que me deu e me ofereceu e na última sexta-feira representá-lo na inauguração de uma PCH, uma pequena central hidrelétrica no estado do Paraná, acompanhando o presidente da República Jair Bolsonaro. A caminho, no avião presidencial, ministro, eu recebi a cópia do decreto com minha nomeação. Eu tive a chance nessa dentro desse avião presidencial de agradecer pessoalmente ao ministro Bolso, ao presidente Bolsonaro. E agora eu faço publicamente agradeço muito ao presidente Bolsonaro pela minha indicação, pela minha nomeação. Agradeço ao ministro Bento pela é, minha indicação. A segunda razão, ministro, foi pela oportunidade que me deu de trabalhar no MME. E aqui faço também referência ao querido amigo Reiv que rave que me me levou para o MME e com a concordância do ministro, com a concordância da minha querida amiga Marizete, compor a sua equipe que o senhor conduz com equilíbrio que poucas vezes nós tivemos a oportunidade de presenciar. A terceira, por ter confiado no meu trabalho, encaminhar e defender meu nome para compor o colegiado desta agência. Cumprimento o diretor-geral da ANEL, doutor André, a diretora Elisa, os diretores Efraim, Sandoval, Cristiano, Júlio César. É uma alegria imensa ver tantos amigos aqui, presencialmente e virtualmente. Eu gostaria de fazer referência a cada um de vocês, e, na impossibilidade de fazer isso, eu tenho certeza de que serei perdoado ao nominar. Alguns para representar a todos. Reverencio o senador Eduardo Braga, amigo desde a época em que tive o privilégio de viver em minha querida Manaus. Uma parte de meu coração é manauada. Na pessoa de quem eu cumprimento todos os demais parlamentares que tenho certeza que acompanham essa cerimônia. Faço referência à presença de dois amigos que muito me honram por estarem aqui: o reitor Silvio Puga, da Universidade Federal do Amazonas, onde iniciei, professor Silvio, minha carreira profissional e onde pude conhecer localidades no Brasil que viviam, se não totalmente, muitas horas do dia sem energia elétrica. Fato que me fez entender que a energia elétrica é um dos bens essenciais para a vida dos cidadãos. Cabe ao regulador, em conjunto com as demais autoridades públicas, garantir o suprimento de eletricidade. E o reitor da Goberto, que eu tenho certeza que também acompanha essa cerimônia, o reitor da Goberto, que é o reitor da Universidade Federal de Itajubá, onde aprendi com Teodomiro Santiago, um advogado, fundador da escola na época, escola federal de engenharia de Itajubá, hoje Universidade Federal de Itajubá, a acreditar nos próprios sonhos. E a persistir em realizá-los. E persistência é muito útil ao regulador, desde que esteja aberto à crítica e à permanente reavaliação de conceitos. Saúdo o amigo General Ferreira, que me traz muita alegria com sua presença. Saúdo meus amigos de longa data, Rui Altieri, presidente do Conselho da CCE, meu amigo Tiago Barral. Presidente da EPE, da Empresa de Pesquisa Energética. Saúdo Luiz Carlos Sioque, diretor-geral do ONS, cuja amizade é mais recente, mas de muito sólida. Cumprimento os empreendedores e os investidores que estão acompanhando esta cerimônia. Na pessoa da minha amiga Solange Ribeiro, da NEO Energia, saúdo todas e todos e parabenizo por continuar investindo em nosso país. A regulação deve ter sempre em mente, que o ato regulatório pode contribuir para atrair investimentos quando bem formulado. Saúdo o querido presidente da Amazonas Energia, meu querido amigo Ilami, que também nos acompanha virtualmente, e agradeço muito pela amizade de tão longa data que tenho com o meu amigo Ilami. E na pessoa de quem eu cumprimento todos os agentes setoriais. Referencio, referencio minha amiga Ludmilla, amiga querida, desde quando cheguei na ANEL. E isso faz muito tempo. Todos dizem que somos muito amigos. Mas eu quero confessar uma coisa para vocês. Uma coisa que me aborrece muito na Ludmilla. Ao longo de todos esses anos que eu a conheço, eu envelheci e ela continua muito jovem. E aí, eu tenho agora que, que também revelar para a Ludmilla que eu vou poder me vingar, Ludmilla, estou vendo você na tela, que eu vou voltar a trabalhar com ela. E eu fiquei mais velho e fiquei mais chato. E a palavra correta para isso é ranzinza. Na pessoa da Ludmilla, cumprimento todas as pessoas tão queridas que trabalham na ANEL. Refer, referencio também aqui o meu amigo Ramos, cuja dedicação e capacidade, Ramos nos acompanha também virtualmente, cuja capacidade de trabalho eu tanto admiro, na pessoa de quem cumprimento os servidores e as servidoras que trabalham no Ministério de Minas e Energia. Saudações às meninas da Secretaria e de Apoio Administrativo da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético do Ministério, Mayara, Analia, Sandra, Bruna, Márcia e Andréa. Reverencio o meu amigo Menel, presidente do Fórum das Associações do Setor Elétrico, incansável defensor dos interesses do setor elétrico, na pessoa de quem cumprimento todas e todos que trabalham nas associações setoriais, dialogar com as associações tem sido uma das chaves para o sucesso das políticas setoriais e da regulação. Saúdo minha amiga Leila Coimbra, cujo trabalho tem ajudado a deixar o setor elétrico mais compreensível para a sociedade. Na pessoa de quem cumprimento todas e todos que desempenham suas funções nos órgãos de imprensa comunicação adequada pode ditar o sucesso da regulação ser totalmente claro nas razões para regular e o que se espera alcançar é essencial para a aceitação das normas e aqui eu faço uma pausa para uma saudação especial eu saúdo e reverencio a minha querida amiga marisete Confesso aqui de público que eu bem que tentei acompanhar o ritmo de trabalho da Marisete, mas não consegui nem chegar perto. Sou grato por tudo que eu aprendi com você e pelo carinho com que me acolheu no Ministério. Que sorte tem o setor elétrico, ministro, de ter uma profissional como a Marisete nos seus quadros como eu gostei de trabalhar no MML ao seu lado. E vou te dizer algo que talvez vá deixar você dormir ainda menos. E saibam que a Marisete dorme muito pouco. Eu vou continuar perturbando você mesmo estando na Anel. E, já que estou falando de uma mulher extraordinária, quero repetir aqui o que disse a diretora Elisa em sua posse. Hashtag sim, elas existem. E aproveito para falar das meninas que encantam minha vida. Minhas duas mães, Nilde, Doutor Zé Mário e Nelly. Depois eu explico para vocês a razão de ter duas mães. Minhas queridas netinhas Isadora e Alice, minha amada Yara, minha irmã Elaine. Minha cunhada Cida. Assim saúdo todas as mulheres que nos acompanham nesta solenidade. Mas tem uns meninos que também me encantam. Meus filhos Rafael, Rômulo, João. Meu irmão Hélio. Meu querido e amado netinho Bernardo, que ficou lindo de gravata. Saúdo a competente equipe da empresa CGT Eletrosul, com a qual tive a inigualável oportunidade de conhecer por dentro uma empresa que atua no setor elétrico, vivenciar seus desafios e obstáculos e vencer aumenta a capacidade, vencer os obstáculos aumenta a capacidade de atuação do regulador. Cumprimento as amigas Maria Alba, Marizete, sua sósia Marizete, Fabiana e Fabiola e os amigos Eduardo e Cristianes. E cumprimento aqui também o General Krieger, presidente da EletroSul. Saúdo todas as demais pessoas pela gentil e carinhosa presença nesse dia. Agradeço a todas as pessoas com quem aprendi tanto e com as quais continuarei aprendendo. E para saudá-las, cumprimento os meus amigos, ex-diretores da ANEL, na pessoa do que disse queridíssimo amigo José Mário, ábido, que me honra. Com a sua presença. José Mário idealizou a ANEL com tanta solidez que 22 anos depois ela continua com o mesmo formato inicial. Com ele aprendi que sempre devemos buscar o equilíbrio na regulação. Do querido amigo Kelman, a quem sou grato pelo que aprendi sobre a importância do regulador aliar rigor, rigor técnico e objetividade para a tomada de decisão. Do querido amigo Nelson, agradeço por ter me mostrado o valor da simplicidade quando queremos bem regular. Do querido amigo Romeu, com quem aprendi como a crítica honesta ajuda o crescimento profissional, fundamental para formar equipes consistentes em nossa agência. Vocês são e continuarão sendo uma forte referência para o meu trabalho na agência. Creio firmemente, querido amigo ministro Bento, que aqueles que militam no setor elétrico estão tendo uma oportunidade que não se repete com frequência. A oportunidade de contribuir para a modernização do setor elétrico, proposta de forma corajosa pelo senhor. E aqui, ministro, reverencio sua capacidade de trabalho, tenacidade, retidão e aguçado senso de justiça. Pessoa que consegue ser firme sem deixar de ser gentil. Sua sensibilidade com as necessidades dos consumidores de eletricidade está sempre presente em suas decisões. Sua busca constante de uma relação harmoniosa entre regulador e poder concedente deve ser seguida como uma referência para todos nós e sempre trará bons resultados para o nosso setor e o nosso país. A modernização do setor elétrico é importante pelo ponto de inflexão em que vive o mundo atualmente. Fruto da evolução tecnológica, o futuro aponta para uma realidade bem diferente daquela que enxergamos hoje. Estamos vivendo, como diria José Mário, um novo tempo. Vejam os, os chamados recursos energéticos distribuídos nos avisando que os consumidores passarão a ter uma, um comportamento mais ativo no sistema elétrico. Vejam a expansão da mini e micro geração distribuída. Por um lado, trazendo para os consumidores a possibilidade de gerar parte de sua própria eletricidade. Por outro, despertando a atenção do regulador, do formulador de políticas públicas e do planejador, devido ao impacto sobre os demais consumidores. Nosso plano decenal de expansão já aponta que essa modalidade de geração pode chegar a mais de 24 gigawatts em 2030. Vejam o crescimento das fontes renováveis em nosso país. As eólicas e as fotovoltaicas juntas poderão somar mais de 50 gigawatts instalados nesse mesmo horizonte de 10 anos. São desejáveis, oportunas e ajudam a manter nossa matriz elétrica limpa, mas elas precisam ser acompanhadas de outras fontes firmes que ajudem a fixá-las. E temos recursos em abundância em nosso país. Repito aqui o que ouvi. No meu amigo Tiago Barral, dizendo: o Brasil tem um bom problema, administrar a abundância. Temos inúmeras modalidades de fontes renováveis, como as hidrelétricas e a biomassa, mas temos também recursos para aproveitamento da energia nuclear, fonte que tem emissão zero de gases de efeito estufa. As hidrelétricas, por exemplo, fazem parte de nossa história. As primeiras usinas hidrelétricas foram construídas em nosso país no final do século XIX e continuam funcionando até hoje. Hidrelétricas operam por mais de 100 anos, gerando riqueza e desenvolvimento. As pequenas centrais hidrelétricas construídas perto dos centros consumidores geram milhares de empregos e melhoram a condição de vida de nossas comunidades. Mais de 80% da eletricidade que consumimos provém de fontes renováveis. E mais de 60% é gerada nas hidrelétricas. Orgulhem-se dessa condição, meus caros amigos e minhas caras amigas. Temos um setor elétrico sustentável, ambiental e economicamente. O gás natural do pré-sal é uma riqueza que nos dará vantagens competitivas extraordinárias, se bem aproveitado. A recente aprovação do PL do Gás na Câmara dos Deputados e a discussão extremamente qualificada que ocorrerá quando de sua tramitação no Senado Federal seguramente contribuirá para que tenhamos excelente resultado. Todos nós esperamos que essa riqueza possa beneficiar a todos os brasileiros de forma justa. O trabalho de modernização do setor elétrico observa com atenção esse movimento. Para propor que ele se adapte ao futuro que está se aproximando em alta velocidade. E acompanhar esse movimento é também um dos desafios da regulação para que se criem condições adequadas para que as políticas públicas sejam implantadas e sejam bem-sucedidas. Por conta da evolução tecnológica, das políticas setoriais e da regulação, o mercado está tomando uma nova configuração. A abertura do mercado está se impondo. O novo papel mais dinâmico dos consumidores está exigindo. As distribuidoras e as transmissoras inovem na relação comercial com eles, trazendo à pauta a sustentabilidade desses segmentos. A proporção entre o ambiente de contratação regulada e o ambiente de contratação livre pende para ampliar o mercado livre. E a responsabilidade dos reguladores e da regulação cresce nesse novo cenário. Mas essa tensão não vem isoladamente. O Congresso Nacional, com o PL 232 e o PL 1917, contribui de forma decisiva para a modernização. Reconheço o importante trabalho no Senado Federal, do senador Marcos Rogério, pela atuação na aprovação do PL 232. Mais recentemente, a proposta corajosa do governo para editar a medida provisória 998 também trouxe contribuições para essa modernização. Equacionando as tarifas das empresas que atendem os consumidores dos sistemas isolados? Reitor Silvio Puga. Mais uma vez revelando a importância da sensibilidade para que grupos de brasileiros que vivem em regiões distantes dos grandes centros tenham acesso à energia elétrica. Indo na mesma linha, a MP998 suspende subsídios atualmente desnecessários para fomentar fontes que já atingiram um grau de maturidade e que as torna competitivas, sem necessidade de incentivos dessa natureza. Eu trabalhei 18 anos na Anel antes de ir para o Ministério. E eu sempre repeti algo que penso traduzir, qual é o meu compromisso fundamental com o setor elétrico. Meu compromisso é, e aqui tenho certeza de estar na companhia dos demais diretores, o doutor André, o doutor Sandoval, o doutor Efraim, doutor Elisa, do poder concedente, do planejador do Congresso Nacional. É fazer a eletricidade chegar na casa dos cidadãos, dos consumidores, em condições de ser utilizada. Condição de ser utilizada significa ter a quantidade necessária ao atendimento da demanda, ter a qualidade, ter qualidade, poder ser paga por quem a usa e tem que ser indutora do desenvolvimento social e econômico. Não podemos ficar satisfeitos em apenas fazer a nossa parte como reguladores. Há que se buscar permanentemente entendimento e harmonia com o poder concedente. A corda do antagonismo, onde pode haver convergência, sempre, sempre romperá no lado mais fraco. Em determinadas condições, no lado dos consumidores; em outras, no lado dos investidores, dos agentes, da indústria. Mas sempre desequilibrando o sistema elétrico brasileiro. Precisamos estar sempre atentos à missão da ANEL proporcionar condições favoráveis para que o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Temos que aguçar nossa sensibilidade. Regular é a arte do saber ouvir, é a arte do equilíbrio. O mercado de eletricidade é um ambiente complexo onde se vende e se compra energia elétrica. Alguns têm capacidade de gerenciar seus custos e seus riscos, outros nem tanto, como é o caso dos consumidores chamados cativos. É condição para fazer uma boa regulação que os riscos e os custos sejam alocados de forma justa e eficiente, sob pena de não a fazermos de forma equilibrada. A regulação precisa ser feita com imparcialidade. Transparência, coerência, diálogo, respeito ao interesse público, ética, previsibilidade, isonomia, simplicidade. O setor é naturalmente complexo, mas a regulação não pode ser complexa. Ela precisa ser simples para ser bem aplicada e bem entendida por todos. Sejam os grandes empresários e os grandes investidores, que normalmente conhecem bem como o setor elétrico funciona e conseguem gerenciar seus custos e seus riscos. Sejam as pequenas empresas ou as pessoas mais humildes que pagam suas contas de energia. E, de modo geral, são passivas nesse processo e precisam ser protegidas. O regulador tem importante papel na alocação dos custos e dos riscos, próprios do sistema de forma equilibrada. Meu compromisso é trabalhar, juntamente com todos os diretores da agência, meus caros André, Elisa, Efraim, Sandoval, para que a ANEL cumpra esse papel eficientemente. Antes de encerrar, eu quero cumprimentar os meus queridos colegas do, do Ministério de Minas e Energia, secretários, Paulo César, José, José, meu, meu caro amigo José Mauro, meu caro amigo Alexandre Vidigal, meu caro amigo que, é, que chega agora no Ministério, Paulo César, que, tem, é, eu, eu, que já tivemos uma, uma, uma relação muito importante. E chega agora do Ministério, e especialmente ao meu amigo Rodrigo Limpe. Ele disse que viria com uma gravata igual a minha, eu até gostaria que, te, que fosse, <laughs> é, a quem eu substituo nesse colegiado, tenho a honra de substituir nesse colegiado. E cumprimento é, o meu amigo Almirante Bueno, muito obrigado pela companhia nos quase. 18 meses que eu estive no Ministério. Encerro minhas palavras com minha opinião de que um país como o nosso, com os recursos energéticos abundantes de que dispõe, sempre será bem sucedido se souber o sentido mais amplo de palavras como harmonia, interesse público, justiça social e simplicidade. Muito obrigado.

Tem a palavra o diretor-geral da Agência Nacional de Energia Elétrica, André Pepitone da Nóbrega. Boa tarde a todos. Digo que é uma alegria vê-los. Tá diante aqui de grandes amigos depois da nesse isolamento da, da pandemia, né? Apesar de todo o cuidado e protocolos que estamos seguindo, é uma alegria estar aqui pessoalmente com os senhores. Elvio, eu digo que meu coração também é um pouco manauara. Afinal, foi no estado do Amazonas que vivenciei a minha infância. Me criei lá entre Manaus e Balbina, no município de Presidente Figueiredo. Ministro Bento muito bem-vindo à agência. O saúdo. Saúdo também o nosso diretor empossado, diretor Elvio, que está aqui com seus amigos, seus familiares. Cumprimento a secretária Marizete Saúdo nossos diretores da ANEL, diretora Elisa, que nos acompanha virtualmente, diretor Efraim, diretor Sandoval, colegas do, do colegiado. E amigos aqui da, da agência. Cumprimento o General Oswaldo Ferreira, presidente da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, empresa no qual minha irmã teve oportunidade de trabalhar lá desde sua fundação nos dois primeiros anos, depois seguiu carreira no serviço público em outra instituição. Saúdo aqui o nosso Rui Altieri, presidente do Conselho de Administração da CCE o Luiz Cioc que estivemos em reunião desde pela manhã, presidente do ONS. Cumprimento também o nosso presidente da EPE, Thiago Barral. Saudar aqui a equipe em peso de secretários do Ministério de Minas e Energia, começando pelo nosso ex-diretor e agora secretário de energia e grande amigo que temos, Nessa vida do setor elétrico, né? nos dedicamos tanto, que acaba que convivemos mais aqui no setor elétrico que com a nossa própria família e temos a oportunidade de também criar laços de amizade. cumprimentar o secretário Rodrigo Limpe, o secretário que agora chega à instituição, secretário de Planejamento, que sucede no um outro grande amigo, quero era o ex-diretor ex -diretor Daniel Reivi Barros, o Paulo César Domingues, que já teve a oportunidade de atuar no Ministério. No ministério. Desejo sucesso em sua atribuição. Saudar o nosso secretário de Mineração, Alexandre Vidigal. Saudar também o nosso secretário de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, o secretário José Mauro. Cumprimentar de maneira afetuosa o nosso chefe de gabinete do ministro, almirante Bueno, glorioso almirante Bureno. Cumprimentar também os diretores. Substitutos do ANEL, doutor Cristiano, superintendente da SRG, doutor Júlio César, superintendente de, de mercado, em nome do qual cumprimento todos os superintendentes da casa. Afinal, estamos adotando aqui um novo modelo que já pode ser chamado de novo normal. Então, temos uma parte da, das pessoas aqui nessa sala, outra parte nos acompanhando no Teams, todos os servidores da ANEL. Nossas lideranças e outra parte acompanhando pela web. Então, saúdo a todos, saúdo a todos os servidores é, da casa. Afinal, é um momento de festa, é né? um momento festivo aqui para a nossa agência. Cumprimentar também o nosso primeiro diretor-geral, doutor José Mário Ábido. É sempre uma alegria recebê-lo aqui na agência. E com muito carinho a gente sempre se refere a vocês, Zé Mário, como diretor fundador da ANEL. Alegria ter a sua presença aqui. Cumprimentar o reitor da Universidade Federal do Amazonas, Silvio Puga, satisfação tê-lo aqui. Em nome de quem eu cumprimento todos os presentes e todos os representantes do, do setor elétrico. Bom, como disse, meus amigos e minhas amigas, a, a ocasião. Aqui é de festa, é um dia especial, a posse do nosso novo diretor, o nosso novo velho diretor, né, doutor Elvio? Nosso diretor Elvio, que retorna à casa agora como diretor da agência. Então, como muitos sabem, o Elvio já atuou na agência como superintendente em diversas áreas. Foi superintendente de estudos e informações hidrológicas, depois, foi superintendente de licitações e controles e contratos depois superintendente de concessões e autorizações de geração e por fim superintendente de fiscalização dos serviços de geração. E como já anunciado pelo nosso mestre de cerimônias, entre 2006 e 2010, foi presidente da Comissão Especial de Licitação da ANEL, responsável pela organização dos leilões tanto de geração quanto de transmissão. Leilões esses é ministro Bento que proporcionaram investimentos de 850 bilhões de reais ao país, praticamente 160 bilhões de dólares ao longo desses últimos 20 anos. E sua chegada, doutor Elvio, ao colegiado, mostra profundo comprometimento do nosso presidente da República, presidente Jair Bolsonaro, e do nosso ministro de Minas e Energia, o almirante Bento Albuquerque, com a regulação do Brasil que como já dito pelos diretores que me antecederam em sua fala, dispensa que mencionar a sua qualificação. Então recebemos a sua indicação e agora a sua posse como grande prestígio para a agência e para a regulação no país. Indicar um técnico, um craque, um gestor comprometido, com longa tradição no setor elétrico e honrando e honrando as tradições dessa casa, que é de diálogo e de transparência. Será uma honra trabalhar ao seu lado, tê-lo aqui no, no colegiado. Eu falo isso por mim, falo isso por, pelos diretores da ANEL, que já tiveram a oportunidade aqui de pessoalmente externar, e falo isso também em nome dos servidores dessa casa, que tão bem o conhecem. Como você disse, já atuou aqui durante 18 anos. Bom, a posse do doutor Elvio também ela se reveste de um aspecto simbólico, meus amigos e minhas amigas, um aspecto simbólico muito interessante. Não sei se todos se lembram, mas quando o nosso então diretor Rodrigo Limpe, agora secretário de Energia, foi para o, o Ministério de, de Minas e Energia, isso ocorreu praticamente na mesma época em que a gente começava a realizar as reuniões de diretoria. De maneira virtual, em função da, da pandemia que assolava o país. Desde 24 de março, que foi a nossa primeira reunião virtual, realizamos 33 reuniões públicas ordinárias de diretoria e 7 extraordinárias. Foram 40 reuniões de diretoria realizadas de maneira virtual. E deliberamos 923 processos nesse período. E agora com a Chegada fazendo o movimento inverso do Limping, do então secretário Elvio do Ministério e agora diretor da ANEL, a gente também já está na virada desse ciclo. Começamos agora, na terça-feira passada, retomamos a reunião presencial é, da diretoria, respeitando, claro, os rigorosos protocolos de higiene e distanciamento. Mas estamos agora com o time completo, e, sobretudo, um time entusiasmado. Podemos aqui sentir, vivenciar o entusiasmo da, da, com que Elvio fez seu discurso, e tenho certeza o entusiasmo com que chega para exercer sua nova atribuição na diretoria da ANEL. E vamos fazer frente aos grandes desafios do setor, que não são poucos. Você ingressa, diretor Elvio, em um colegiado composto por diretores compromissados com o interesse público em um colegiado vigilante aos princípios internacionais consagrados que orientam sinais claros ao investimento para a expansão sustentável do setor privado no setor elétrico, que são transparência, previsibilidade, respeito aos contratos, aqui é a casa do respeito aos contratos e maturidade regulatória. Com o resultado dessa performance, a ANEL foi recentemente reconhecida por duas das principais agências de análise de risco mundiais, a Standard Poor's e a Moody's, pelo seu papel central em promover ambiente regulatório seguro, ambiente regulatório estável aos investimentos no setor elétrico brasileiro. A ANEL também, doutor Elvio, desempenha na atualidade a presidência simultânea. De duas das principais associações internacionais de reguladores de energia do mundo em desenvolvimento. A ANEL preside a Associação Ibero-Americana de Reguladores de Energia, ARIAI, que engloba 27 entidades reguladoras de 20 países da Iberoamérica, incluindo Portugal e Espanha. E a ANEL preside a Associação Internacional de Reguladores de Energia de língua oficial portuguesa, a RELOP, que congrega 12 agências reguladoras de seis países, sobretudo no continente africano. Então, com toda a sua experiência e profundo conhecimento do setor elétrico, a contribuição que você traz, ela é fundamental. Eu digo que ela será fundamental nesse momento do setor elétrico. E nesse momento em que o Amapá enfrenta dificuldades com o fornecimento de energia após a ocorrência do dia da última terça-feira da semana passada, na noite do dia 3 de novembro. Digo aos senhores que antes de uma questão técnica, é uma questão social. A ANEL apoia com a equipe atuando em Macapá desde os primeiros momentos da perturbação que atingiu o Estado. Todas as medidas do governo federal para promover o pronto restabelecimento do suprimento de energia ao estado do Amapá. A prioridade é resolver o problema das pessoas. Quero aqui, publicamente, registrar o meu reconhecimento ao ministro Bento Albuquerque pela sua condução estratégica, incansável e transparente nesse processo de recompor a energia no estado do Amapá. Estivemos lá na, acompanhei Vossa Excelência na quarta e na quinta-feira da semana passada. Sexta-feira, coordenamos trabalhos e ações aqui em Brasília. Sábado e domingo, estávamos novamente no estado do Amapá. Estivemos até no município de Laranjal do Jari para acompanhar os trabalhos de transferência do, do transformador para Macapá. O senhor tem se dedicado com afinco nesse processo e a Anel vai apurar com todo rigor as causas da falta de, do serviço de energia no Amapá e também apurar responsabilidades, aplicar punições e apresentar medidas corretivas da perturbação. Estamos no momento 100% comprometidos em ações para restabelecer o suprimento de energia no Amapá. O momento mostra que a população da região norte, região norte como disse no início em que vivi minha infância Sempre civil incluída, sempre civil excluída, precisa ter certeza que é Brasil. Por isso, nesse momento, todos os nossos olhos se voltam para a população do Amapá. Não descansaremos até que o povo amapaense tenha restabelecido a totalidade do suprimento de energia elétrica do estado e que todas as providências para apurar responsabilidades dessa perturbação, dos atores envolvidos, sejam tomadas. E, por fim, em nome de toda a Agência Nacional de Energia Elétrica, agradecemos aos diretores-substituto, o diretor Júlio César Ferraz, que exerceu aqui contribuiu no esforço colegiado da ANEL por seis meses, o diretor Cristiano Vieira da Silva, que também contribuiu no esforço coletivo do nosso colegiado por dois meses são dois servidores da casa. Que muito bem conduziram os trabalhos na diretoria nesses últimos meses. Os senhores prestaram valiosos serviços para o setor elétrico brasileiro e para a sociedade brasileira, e tem aqui todo o nosso reconhecimento e agradecimento ao ministro Bento, pois foi da lavra do ministro Bento, com o aval do presidente da República, que os senhores tiveram assento no colegiado nesse período transitório. Diretor Elvio, seja bem-vindo. Parabéns e sucesso continuado a você pelo início dessa nova fase de sua vida. Que Deus o abençoe é, nessa sua nova missão. E o trabalho nos aguarda. O Brasil precisa de um setor elétrico cada dia mais forte. Muito obrigado. Com a palavra o ministro de Estado de Minas e Energia, Bento Albuquerque. Boa tarde a todos. Confesso que, depois de todas as falas, fica difícil. Pensar em alguma coisa para me dirigir a todos vocês. Mas, doutor André Peptoni, mais uma vez retorno à ANEL. A primeira vez que eu vim à ANEL foi na posse da diretora Elisa, ainda em dezembro de 2018. E foi nesse dia. E vou aqui agora fazer uma revelação. Foi nesse dia, eu aqui, atento ao que se passava na posse da Elisa, ainda tentando absorver conhecimentos, observando as pessoas, as reações, que eu me decidi por convidar. A doutora Marisete, passei a minha secretária executiva. Muito obrigado, Marisete. Muito obrigado por você ter aceito e agradeço a Anel também por ter me inspirado a tomar essa sábia decisão. Mas é, a ANEL também, eu logo depois da minha posse já tinha estabelecido. Que no meu primeiro mês à frente do Ministério, eu iria, General Ferreira, como nós costumamos fazer nas Forças Armadas, visitar todos os órgãos vinculados ao Ministério. E assim o fiz no primeiro mês. Do setor elétrico, visitei o Doutor Rui Altieri, lá em São Paulo, visitei o Operador Nacional do Sistema. Era o doutor Barata, que lá estava à frente. Visitei a Anel, visitei a Eletrobras, visitei todos, a Nuclear, visitei todos. E também do setor de petróleo, gás, biocombustíveis, e também da mineração. Eu tinha que conhecer as pessoas, tinha que é, conhecer melhor os setores, e, e também é, para que isso pudesse balizar o meu trabalho à frente do Ministério. Então, eu sou muito grato à ANEL, a forma como eu fui recebido aqui e, como já foi mencionado aqui, a forma que nós é, estabelecemos de forma de trabalhar em que, se não fosse isso, nós não teríamos alcançado os êxitos que alcançamos e não teríamos dado as respostas que, por dever de ofício, deveríamos dar à sociedade. Sempre visando o interesse público. Então, é dessa forma que eu realmente me sinto muito orgulhoso. Mas por falar em orgulho, eu fico imaginando o doutor José Mário Abdo aqui presente, vendo tudo isso. Ele deve estar ali numa emoção muito grande. Depois você pode dividir esses lenços comigo e com ele. Né? Parabéns, doutor José Mário Hábito, por tudo que o senhor ajudou a construir. O seu orgulho deve ser decorrente, por exemplo, dos nossos amigos Júlio César e Cristiano, que eu quero fazer aqui um agradecimento público que atuaram como os diretores substitutos do nosso diretor Rodrigo Limpe durante esse período da pandemia. E isso só foi possível porque a Anel é uma instituição sólida com pessoas competentes, dedicadas e compromissadas, como nós acompanhamos no dia a dia. Parabéns ao senhor e em seu nome eu cumprimento todos. Da Anel. Eu também não poderia deixar de mencionar aqui porque é uma coisa muito cara a todos nós, a sua bela família. Elvio, que eu tive o prazer de conhecer hoje. Agradeço a senhora Iara, que me ajudou aqui a colocar o botão da Anel no seu querido marido. Parabéns à senhora. A senhora é o esteio, sem dúvida nenhuma, da família. Também tive o prazer de conhecer o Hélio e a Cida, irmão e cunhada. O Rafael e Rômulo, que estão aqui presentes. Né? E o neto, o Bernardo, ainda está de gravata. Né? <laughs> que eu tive o prazer de conhecer e vocês, de certa forma, representam tudo isso que o nosso querido Dr. Elvio tem alcançado, tem realizado em sua vida. Ontem, Elvio, quando você é, foi se despedir de mim, né, nós nos emocionamos né, e eu já me emocionei outras vezes no ministério em momentos de despedida. Mas são sentimentos que se por um lado as lágrimas, por vezes, vêm, por outro lado, é um sentimento muito bom. É lógico que eu gostaria de tê-lo ao meu lado no Ministério, mas eu não tive dúvida nenhuma em indicá-lo ao presidente Bolsonaro no início desse ano, e ele também não hesitou em acatar a nossa sugestão. E isso mostra, por isso, que a emoção é uma emoção de satisfação muito grande, porque isso mostra o comprometimento do nosso governo com as instituições. Ao indicarmos uma pessoa como você para exercer um cargo vital para o setor elétrico brasileiro, mostra o comprometimento do presidente Bolsonaro com as instituições e o fortalecimento dessas instituições que serão fundamentais para que nós geremos empregos, rendas, investimentos cada vez maiores no nosso país, que carece ainda muito na sua infraestrutura. Então, Elvio, parabéns a você por tudo que você realizou até o momento. E por tudo que, com certeza, você vai realizar nesse seu período aqui na diretoria da ANEL. Como foi dito aqui, o bom filho, a casa retorna. Seja muito feliz. Parabéns. Obrigado. Bom, senhoras e senhores. Com a palavra do ministro Bento Albuquerque, encerramos esta solenidade apresentando as boas-vindas ao diretor Elvio e agradecendo mais uma vez a participação de todos. Tenham um ótimo fim de tarde.